Fala galera, muito boa noite! Chega mais aí, chega junto! Vamos lá, vamos começar hoje aí nossa aula de robótica, primeiro tópico. Vamos lá, aula de reposição da nossa aula de segunda-feira. Infelizmente tive problemas de conexão, não consegui trabalhar, não consegui dar aula para vocês. E a gente vai estar refazendo essa aula hoje aí, dando a nossa reposição de aula, tá bom? Então, coisas importantes que a gente sempre fala no início de cada aula. Boa noite, Lupércio. Seja bem-vindo aí. Vamos lá. Informações que a gente já fala logo no início de cada aula são coisas importantes, tá? Então, vou gastar um tempinho falando a respeito dessas coisas importantes. Não tem jeito, tá? Uma delas é a respeito do formato de aula, como é que a gente vai trabalhar. Vou utilizar bastante slide, tá? Então, tem muito conteúdo teórico onde eu vou usar slides como apoio ali para a gente estar lendo textos, vendo vídeos, imagens, diagramas e tudo mais. A gente vai estar utilizando os slides, tá bom? Além dos slides, eu vou estar usando também uma coisa, um conteúdo prático. De vez em quando eu vou trabalhar com uma prática, de repente na última aula, de repente não, na última aula, não sei se antes, de repente, mas na última aula a gente vai estar trabalhando com Arduino. A gente vai falar um pouquinho sobre alguns manipuladores, alguns motores acionadores aí, né? Vamos ver alguns sensores na prática também mais à frente. E eu vou trabalhar com simuladores também, tá? São recursos aí que vão ajudar bastante você quiser acompanhar da sua casa, junto comigo utilizando o simulador. Você é muito bem-vindo, tá? A gente vai se comunicando, você vai tirando suas dúvidas, a gente vai fazendo em tempo real ao mesmo tempo. Bacana? Aí fica legal. Na aula de hoje, daqui a pouquinho, eu já vou começar a mostrar as ferramentas que eu vou usar, tá? Vou separar algumas ferramentas aqui e vou mostrar para vocês uma breve apresentação dessas ferramentas para a gente começar a ter uma ideia daquilo que vai ser visto daqui para frente, tá bom? Vou mostrar para vocês, inclusive, a fonte onde você vai estar baixando, tá? Essas ferramentas, os jeitos que você vai estar instalando no teu computador, tá? Só tem um problema com relação à instalação. Eu fiz uma tentativa ontem de mostrar durante uma aula a instalação desses softwares e, cara, não deu muito certo, não. Muito pesado, demorou muito, tá? Na verdade, não é nem que são pesados, sejam pesados, tudo mais. É questão do computador junto com o OBS, que é o software que eu utilizo para a transmissão dessas aulas. Então fica praticamente inviável, tá? Uma instalação que demoraria ali 3 minutos com o OBS aberto está levando por volta aí de 15, 20, até meia hora. Então não vou fazer essa instalação em tempo real, mas eu vou te mostrar onde você vai baixar. E qualquer dúvida você pode entrar em contato se você quiser instalar no seu computador e não estiver conseguindo, tá bom? Nosso conteúdo tá bem, vamos dizer assim, um conteúdo bem extenso. A gente vai falar bastante coisa, mas tá bem enxugadinho. Dá tempo da gente falar, dá tempo da gente fazer algumas práticas, sobra tempo, tá bom? A gente tem muito assunto para tratar, só que tem muito assunto ali que a gente vai descontrair, vai fazer uma prática, vai fazer uma simulação, tá bom? Então, a gente vai começar na aula de hoje com uma breve introdução, onde a gente já vai entrar com alguns assuntos super importantes, tá? Que vão ser levados em consideração até a última aula aí, tá? Na próxima aula, temos outros assuntos também a tratar, que são continuação dos assuntos de hoje. Na terceira aula, a gente vai começar a falar de sensores, depois a gente vai falar sobre os atuadores na quarta aula, tá? E na quarta aula, a gente vai falar sobre a programação dois manipuladores robóticos que você vai entender já já que negócio é esse, que é manipulador, que é esse negócio todo aí, tá bom? Eu tento trazer para vocês com coisas que eu tenho no dia a dia, alguma ideia dessa aqui, um tripé de câmera. Isso aqui já vai servir para a gente entender de repente uma ideia que eu vou tentar passar hoje ainda para vocês. Então, eu vou tentar trazer o máximo de ferramentas que eu tiver disponível aqui na minha mão. Eu vou tentar trazer e apresentar para vocês também, tá bom? Vamos lá, vamos usar bastante o Arduino, tá? Quem tiver, fica à vontade aí para trabalhar junto. Quem não tiver, pode guardar os programas, eu vou disponibilizar para vocês também. Pode guardar os programas, a programação toda aí, se você quiser algum dia tentar fazer, você vai aprender também, tá? Mesmo que você não tenha na tua mão agora. Além disso, também dá para você programar com o simulador, que eu vou mostrar também, vou ver se hoje ainda, tá? Então temos algumas formas de simular nossas práticas, tá? Prática quando a gente vai envolvendo a programação, eu vou estar usando o Arduino.
e a gente vai conseguir simular essa prática também, que eu vou mostrar uma ferramenta gratuita online para você estar utilizando aí a simulação dos teus projetos eletrônicos com o Arduino, tá? Além disso, a gente vai estar utilizando simuladores também voltados aí para a mecânica ali, a área mais voltada para a mecânica na robótica, né? A movimentação dos manipuladores, não só a programação, beleza? Então, a gente fica nesse negócio aí. Qualquer problema, lembrando sempre, tá? Sempre, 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 tem que ficar batendo essa tecla. Entre em contato, não guarda dúvida para o dia seguinte, não guarda dúvida para depois, tá? Dúvida é uma coisa que, se você guardar, você vai ter ela guardada para sempre contigo, tá? Então não guarda, entre em contato. Para isso eu já deixo aqui embaixo, ó, tá aqui do lado, ó, telefone com WhatsApp, tá aqui embaixo do meu nome, tá? Tem um e-mail ali do outro lado, ó. Deixa eu ver aqui, deixa eu apontar certo. Tá aqui o e-mail, tá? Então, se você quiser também compartilhar algum projeto, alguma ideia que você queira, e de repente no WhatsApp não vai dar para você compartilhar, tem esse canal aí também, que é o e-mail que você pode estar utilizando, tá bom? Vamos lá, deixa eu ver se tem mais alguma coisa para a gente falar. É sempre importante, na né? Primeira aula, tem muita coisa que às vezes passa batido, a gente esquece de mencionar. Com relação também, tem muitos alunos que às vezes me pedem, já foi um pedido, os slides que eu utilizo nas aulas, para você estudar, né? Então, estudar de acordo com aquilo que foi dado em aula. Você tem, lembrando, você tem o material de consulta lá no portal do aluno, tá? Então ali está praticamente toda a fonte que eu utilizei para montar esses slides que eu vou apresentar durante as aulas, tá? Então acessa esse negócio, não deixa de acessar, tá? É importantíssimo para sua vida acadêmica, não deixa para lá, dá uma olhada sempre, tá? Seria importante, seria bacana se antes da aula você tirasse ali, ó, 20 minutinhos, meia horinha, no máximo, no máximo dos máximos. Dá uma olhadinha ali, folheia ali o material do aluno. Ó, tópico 1 vai ser hoje. Dá uma olhada antes, dá uma olhadinha ali. Lê, você chega já no tópico entendendo alguma coisa, para você poder, ó, trocar uma ideia comigo aí no chat, tá? Então a gente vai conseguir sempre deixar esse negócio de uma forma mais dinâmica, se for feito desse jeito, tá bom? Senão fica maçante, eu fico falando daqui, você fica com aquela interrogação na testa que eu não consigo nem enxergar, tá? Eu só tô deduzindo isso daí. Mas aí fica um pouquinho complicado. Mas se você conseguir fazer o dever de casa, trazer isso aí já mastigado para a gente conseguir debater, você já ter suas dúvidas pontuadas, anota as dúvidas. É bacana também, tá? Se você não faz isso antes, faz depois da aula, então tira a tua dúvida comigo, tá bom? Então fica esse canal aberto aí para isso, não deixa para depois. Bacana? Vamos lá. Atividades também disponíveis no portal do aluno, não deixa para fazer depois da hora. Tá? Então, terminamos de fazer a aula de hoje. Primeiro tópico. Vai lá e faz a atividade. Mais tardar ali, ó, espera ali uns 2, 3 dias e faz. Não espera muito, porque ó, a próxima aula já é segunda-feira. Aí vai fazer o quê? Ó, bola de neve de assunto na tua cabeça. Chega lá, já esqueceu tudo que foi tratado no primeiro tópico. Então, não deixa para depois. Tá? Então, vai tentando fazer isso aí. Sempre um pouquinho logo depois que você fez a aula comigo. Assistiu a aula. Vai lá e faz a atividade. Além disso, tem disponível muita coisa para a gente lá no portal do aluno também, na biblioteca, tá? Então tem muito assunto bacana para a gente ver lá. Dá uma olhada lá, tem muito material realmente gratuito disponível para você, tá? Não perde. Tem gente aí, pô, que às vezes paga caro por um assunto ali que você vai aprender. Dá uma olhada lá, tá bom? Outra coisa também, tem esse canal do YouTube aí. Esse canal que eu estou utilizando é um canal pessoal, tá? Esse canal eu montei em parceria com o professor Eduardo, não sei se você conhece. Se você não conhece, de repente você vai passar a conhecer daqui para frente em outra disciplina. Mas vamos lá. Eu montei esse canal junto com ele. Intuito é justamente de passar informação, tá? A gente quer passar informação para você, deixar esse negócio aí mais claro possível para que você consiga entender diversos assuntos aí voltados para o seu estudo na área técnica, tá? Então não só na robótica, tá? Acho que robótica é o que tem menos assunto lá, na verdade. A gente tem muita coisa de elétrica, de eletrônica, tem coisas ali de programação com Arduino e tudo mais. Então tem assunto ali aos montes, tá? Tem uma biblioteca ali que deve ter já uns 300 vídeos quase ali. Então tem muita coisa importante para você dar uma olhada aí também, que está disponível para você nesse canal. É mais uma fonte, tá? Mesmo que
Ó, já sei tudo que tá ali, não tem problema nenhum, pelo menos passa, dá uma olhada, pô. Às vezes vai ter algum assunto ali que vai ser bacana para você, vai ter um assunto ali que às vezes, pô, vai complementar o teu aprendizado profissional aí, na sua vida profissional, tá bom? Então, dá uma passada no canal, assina lá, faz a inscrição no canal, toca o sininho lá, de vez em quando, ó, rola coisa nova, vai aparecer para você na hora lá a notificação, ó, tá rolando assunto, esse assunto tal, tal, tal. Querendo assistir, tu vai lá e clica e tu fica disponível. De repente, é uma live, uma transmissão ao vivo ali que você perde, deixa de assistir e comentar, tirar tua dúvida de um assunto às vezes que te interessa, porque você esqueceu de tocar o sininho. Toca o sininho lá, tá bom? E deixa o like no vídeo aí também, que é sempre bom pra gente. Isso daí aumenta lá, deixa a nossa moral bem legal aí com o YouTube, a gente vai conseguindo avançar nesse negócio aí, que é um negócio novo pra gente, é um negócio bem complicado, mas interessante a gente estar tá gostando e aprendendo a gostar desse negócio aí. Vamos lá então. Começando nossa aula aí, vou apresentar aqui os slides que eu vou usar. Aguenta só um minutinho aí que eu vou abrir aqui no computador. Tem muita coisa aqui rolando ao mesmo tempo, tá? Então eu tenho aqui uma janela de transmissão, eu tenho uma outra janela aberta aqui do YouTube para mim ter as métricas da transmissão rolando lá também, para mim conseguir ver o chat, tá? Além de lá também eu consigo ver o chat pelo telefone. Então eu abro aqui para não ficar com um monte de janela aberta no computador. Ao mesmo tempo eu abro aqui também e desse jeito eu consigo responder a você o mais rápido possível, tá? Tem um delayzinho do YouTube ali que se você me perguntar alguma coisa aqui agora, vai demorar um pouquinho para chegar para mim, tá? Então é um delay de transmissão, porque o que você está vendo eu já falei há uns 30 segundos atrás. Mas aí não esquenta a cabeça, eu tô de olho, tá? Mesmo que tá passando o tempo, pô, o professor não respondeu, já está falando outra coisa, mas é por causa desse delay, tá? Então te peço compreensão a respeito disso, tá? É uma falha, mas não é uma falha, não considero uma falha. É um ponto indesejado ali que existe nessa transmissão, nesse modo de transmissão, tá? Mas a gente vai tentando trazer os pontos positivos também, que são muitos aí, tá? Então, importante, a aula fica gravada. Então você pode assistir, rever, pausar, ver em câmera lenta, acelerar. Você pode assistir quantas vezes você quiser e quando e onde você tiver, tá? Então, importante também isso daí. Deixa eu abrir aqui então, como eu comentei, mais uma janela agora que eu tenho que abrir. Aguenta só um pouquinho. Tô abrindo aqui pra gente. Vamos aqui pra nossa pasta de robótica. Abrir o conteúdo de robótica. Tópico 1 de robótica. Há uma coisa importante. Isso aí é bacana também de lembrar. Deixa eu fechar essa janela aqui, é mais uma janela. Vamos fechar aqui, senão o processamento vai lá em cima aqui, ó, tem uma métrica aqui que vem CPU, uma porcentagemzinha aqui, depois vai lá em cima, se eu deixar muita coisa aberta aqui, aí começa a engasgar o negócio todo. Aí, pô, a internet está ruim, não, é o computador que está engasgando mesmo. Ainda mais com as práticas que a gente vai fazer, mesmo simuladas, aí são práticas bem pesadas, como eu comentei aí, quando a gente está transmitindo a nossa aula, tá bom? Deixa ele abrir aqui, tá quase abrindo, já abriu. Deixa eu compartilhar aqui contigo a tela. Saca só, a câmera fica aqui do lado, tá? Alguns momentos a câmera vai ficar, outros momentos não vai ficar, tá? Tipo agora, tá tampando ali um pedacinho do texto, mas é um pedacinho meio que irrelevante, ó. Se eu tirar aqui, tá ali, ó. Tópico 1, professor Vinícius, isso daí você já sabe, então não tem problema ficar aqui não. Mas alguns momentos eu vou tirar a câmera, mas eu tô te ouvindo, vamos dizer assim, eu estou lendo os seus comentários aqui no chat para tirar qualquer dúvida, tá? E eu vou estar falando, tá? Tem um áudiozinho que fica rolando no fundo que eu deixo por conta aí das interferências externas de áudio, tá? A gente não tem assim, não, eu pelo menos, eu não tenho um tratamento acústico top dos tops aí para retirar isso tudo. Eu até tenho uns filtros que eu utilizo para retirar ruído externo. Só que eu desativei eles no momento aí por conta do processamento também, para poupar um pouquinho, já que essa aula é uma aula que eu uso uns softwares bem pesados. Deixando importante também para a gente comentar agora, é que durante nossas aulas eu vou estar utilizando bastante aí um conteúdo de terceiros, vamos botar assim, tá? Então deixo todo o mérito de produção
para eles. No caso, estou usando alguns vídeos da ABB Robotics, tá? Eu costumo deixar, eu vou deixar inclusive, vou tirar um tempo aqui agora, vou colocar lá na descrição, tu já dá uma acessada na descrição desse vídeo. Ó, tô indo lá agora. Vou inserir aqui na descrição do vídeo e tu vem junto comigo para tu ver. Vou colocar aqui o site da ABB Robotics. Inclusive, é uma das fontes aí onde a gente vai estar obtendo o nosso software de simulação. Um deles é da ABB Robotics. Deixa eu acessar aqui a página inicial da ABB. Vou botar aqui na página inicial. Ó, vou colocar aqui na descrição do nosso vídeo. Vou colocar também o link do canal do YouTube da ABB Robotics, tá? Vou botar aqui, ó, site ABB Robotics. Tá aqui já no YouTube. E vou colocar aqui o YouTube da ABB Robotics. Deixa eu só abrir aqui o link. Vou compartilhar aqui com vocês. E os vídeos que eu vou estar utilizando são vídeos que eu tirei justamente do YouTube da ABB Robotics, tá? Usei alguns aí. Na aula de hoje a gente vai ter alguns. ABB Robotics. Aqui já sou inscrito, super inscrito no canal deles. É bem bacana aí. Dá uma sacada lá depois, dá uma olhada, passa por lá. Ó, salvei aqui, já tá disponível para você na descrição desse vídeo, tá bom? Dá uma olhadinha lá. Mais o quê? Mais o quê? Mais o quê? Ah, vou mostrar para vocês também que é importante. Deixa eu compartilhar aqui essa tela que eu tô aqui com vocês. Vou mostrar para vocês as ferramentas que a gente vai estar utilizando, tá? Vou te mostrar pelo menos aonde você vai baixar elas agora, daqui a pouquinho eu te mostro as ferramentas. Tá? Aqui eu tenho o YouTube da ABB Robotics, tá? Então aqui a gente tem muita coisa bacana, eu utilizei muita coisa daqui, tá? Ó, tutoriais, um monte de coisa interessante. Então utilizei algumas coisas daqui pra gente. Dá uma olhada nesse vídeo aqui, ó, que legal. Bem antigo, ó, 11 anos atrás. Deixa eu cortar aqui meu áudio, deixa eu ligar aqui o áudio do desktop se tiver travado, já tá vendo? Do you remember this video clip of our robots working together using our superior motion control? If we didn't impress you with that clip, how about this? What do you say? Have you ever seen an industrial robot moving with such outstanding motion control? The distance between the cans and the pin has been reduced to an impressive 1 millimeter. And this isn't the limit of the robot path accuracy. It's the way the cans are mounted on the tray. How do we get this fantastic motion? By hours of programming? No way. Just program a path of combined straight lines and circles at normal slow programming speed. Note the three robots moving together when the programmer uses the joystick on the teach pendant. Then run the program in automatic mode up to full speed. This is our strength. The path is speed independent. We show this by using the manual speed control.
conte com o nosso time. True Move, for the best in class path accuracy. Quick Move, for the shortest cycle times. And you know what? It's delivered in all our robots as standard. Superior Motion Control, brought to you by ABB Robotics. Aí. Deixa eu ver se eu encontro aqui um exemplo mais recente, mais atual aqui pra gente ver. Isso aqui, ó, tem 11 anos. Olha que doideira. Deixa eu botar aqui, ó. Algo mais recente, ó, há um dia. Deixa eu ver se esse aqui vale a pena. Isso aqui é uma entrevista a mais, né? Uma apresentação de produto. Ó, esse aqui é bem legal, ó. O ramo da construção. Olha a robótica atuando no ramo da construção. La Biennale Architettura 2021, curated by Hashim Sarkis, might create the largest ever made 3D printed biodegradable structure. We are advancing automation in the construction industry to help it transform to safer and more sustainable building. This project here, and without the robotic fabrication, would have not been possible. I think architecture and automation is the future. A number of companies are telling us that the labor and the skill shortage is already an extremely serious problem. 91% of construction businesses face a skill crisis over the next 5 to 10 years, and 44% struggle to recruit for most construction jobs. This industry will have to change. In the future, we won't see workers handling steel beams. This is all done by robots. Bem bacana, né? Isso é claro, fabricante a fabricante, né? Isso aqui a gente está falando apenas da BB Robotics. Deixa eu ver se eu acho aqui mais uma ideia. Que é bem interessante também. Aí, que interessante, cara. Traz uma facilidade de uso absurda. Encontrar um que eu separei um tempo atrás, mas eu não encontrar, depois eu mostro, mas não tem problema não.
Ó, aplicação no ramo da eletrônica. Automotiva. Vou parar por aqui, vou mostrar só mais esses dois aí. Mais um aqui que é curtinho, ó. Automotivo também, no ramo automotivo. Indústria automobilística. Saca só, na eletrônica. Produção aí, eletrônica. Aumenta só um pouquinho. Vai abrir aqui pra gente, ó. Tá abrindo aí, aguenta aí, ó. Demorando, mas vai. Parece até que tá na internet discada, filho. Mas não. Isso é o computador mesmo. Fechar essas duas abas aqui, eu abro depois. Aguenta só um bocadinho. Vamos rever esse negócio aí direito agora. Deixa eu ver aqui, ó. Jogou a conexão lá embaixo. Vou botar aqui pelo menos 480p, já é tranquilo para você enxergar. Deixa eu ver se a conexão caiu aqui. Aumenta só um pouquinho. Aguenta só um pouquinho, vem aqui comigo um pouquinho para mim tentar remediar esse negócio aí, ver o que que tá acontecendo.
Nossa, que demora! Tá espetacular hoje. A conexão tá muito boa, o problema não é a conexão, não. Alternando até para uma rede aqui de alta velocidade. Vamos ver se dá uma melhorada. Quase lá, aguenta só um pouquinho, olha lá, hein. Tá quase. Foi. Estou com as duas redes conectadas aqui agora para ver se a gente consegue estabilizar isso aí. Um refresh aqui. Bem travado. Engraçado é que estava rolando bem até agora. Vamos lá. Coisa daqui a pouco a gente volta aí. Vamos lá, deixa eu apresentar aqui para você então as ferramentas que a gente vai estar utilizando, tá? Vou abrir aqui então o site da ABB Robotics. Ó, ABB Robotics. Pesquisando aqui diretamente no Google. Vou entrar aqui nesse segundo aqui, ó. Primeiro é anúncio, vou entrar no segundo. Beleza, vamos lá. Vou abrir aqui a página inicial, que é essa que eu coloquei o link para você lá no YouTube. Estamos na página inicial. Beleza, um select all ali. Vamos buscar aqui em produtos. Vamos buscar aqui Robotics. Beleza. Agora a gente vai vir aqui nesse cara aqui, ó, Robot Studio. Aí está um dos simuladores que eu espero conseguir trabalhar com vocês aí também. Não quero traduzir a página, não. Acho que ele ainda está abrindo aqui a página que eu pedi. Ele abriu, né? Deixa eu ver se foi para o lugar errado. Ele abrir essa página direito aí para não dar ruim. Aqui ó, Robot Studio.
Vou clicar aqui em downloads. Beleza. E aqui vai ter as opções disponíveis aí para a gente estar baixando a última versão aqui do nosso software. Beleza? Então vou usar esse aí. É um dos simuladores que a gente vai estar utilizando. Agora vem aqui comigo, ó. Vou deixar até esse link aqui disponível para você lá também, na descrição do nosso vídeo do YouTube. Aguenta um pouquinho aí que eu vou jogar lá na descrição do nosso vídeo. Aguenta só um pouquinho. Aí, tá abrindo aqui. Vou botar aqui, ó. Robot Studio. Salvar aqui, você já tem como acessar e observar isso aí na descrição do vídeo. Beleza. Outra ferramenta que a gente vai estar utilizando também, caso você queira baixar no seu computador, vou vir aqui na busca também do Google novamente. Vou buscar agora sim, ó. Copelia Sim. Tá, é um simulador fantástico também aí. Ó, primeira opção aqui para mim, disponível, já é a que eu quero. Não vou traduzir. E aqui a gente tem uma página inicial aí. Software muito bacana, muito mesmo, tá? Tem alguns vídeos aqui disponíveis também. Inclusive, temos aí também os manipuladores da BB Robotics, alguns disponíveis também para a gente simular com esse software. Deixa ele abrir aqui para mim. Quase lá, aguenta só um pouquinho. Tem muita coisa aí pra gente. Se eu consigo abrir qualquer um aqui só pra gente ter uma ideia. Coisa depois você acessa com calma isso aí, tá? Eu vou deixar disponível também o site deles aí, diretamente aqui com o link pro download, que você vai clicar aqui em downloads. Você vai ver disponível aí para você o download do software nas três versões aí. Temos a Player, temos a Edu e temos a Pro. A Player, muito cortada, uma versão muito podada. Não é uma versão que você venha a criar algumas coisas não, tá? É uma versão para você simplesmente visualizar a simulação. Temos a versão Edu. Essa daí é a versão que eu te recomendo. É uma versão para estudantes e instrutores, professores, tá? Ela é gratuita para ser usada aí. Tem um períodozinho, mas é gratuita para você utilizar. E temos a versão Pro, que já é a versão completa, e é a versão paga, tá bom?
Então, tá aí para você testar mais um software bacana. Vou copiar aqui o link também, vou disponibilizar para você aqui na descrição do nosso vídeo. Deixa eu botar aqui logo, para não esquecer. Nossa, demorou. Copele assim. Tá aqui também o link para você, é só acessar lá, tá bom? Então tá aí o Copele assim. Mais uma ideia pra gente. Dar uma olhada aqui, queria muito mostrar para vocês essa ideia do Copele assim. Vamos fazer isso aqui, ó. Tentar abrir aqui direto o canal do Copele assim aqui no YouTube. Esse aí a gente vai se prender um pouquinho mais, tá? Um software bem bacana aí. Nossa próxima aula, vou tentar fazer uma aplicação legal pra gente. Você encontra aqui uma ideia bem simples. Aqui ó, Copele Robotics é o canal. Deixa aqui logo inscrito, aproveita e se inscreve também. E aqui a gente tem algumas ideias daquilo que a gente pode fazer também com o simulador. Vou ver se eu encontro aqui um dos vídeos mais recentes aí. Voltados aí para nossa área de estudo, é claro. Ó, esse aqui tá bem interessante. Esse aqui ou aquele ali, mas esse aqui tá bem legal. Saca só. Aguenta só um pouquinho aí. Olha que software fantástico.
são várias ideias aí. Isso ainda continua, né? Vamos lá. Você me enganou, hein? Pra mim tinha mais coisa aqui. Então esse é um software que é bem bacana, ele não se prende apenas ao manipulador robótico também. Tem como a gente estar trabalhando com o ambiente também, um ambiente industrial, entre outros aí. Olha lá, mais uma ideia aqui, ó. Olha o que a gente acabou de ver no site da BB Robotics. Olha a simulação aí. Que a gente tem a ideia de como isso foi feito em 2013. Dá uma olhada aí. Várias possibilidades, hein? Isso aí é um vídeo lá do site. Thank you.
ou substituindo. Na área, exemplo aí, na área petroquímica, quando a gente tem aí os ROVs, são um grande exemplo aí da robótica, uma aplicação muito utilizada no Brasil ainda, tá? Muito utilizada para grandes profundidades aí, exploração submarina, para a gente ter ali um controle do processo ali da extração do petróleo, mapeamento de áreas ali, na verdade, também, né? Muito utilizados. Se a gente tiver, vou citar também com combate a incêndio, robótica tem atuado cada vez mais no combate a incêndio, tá? Então, não expondo, de repente, um ser humano a um ambiente ali que não é tão favorável, com um ambiente muito quente, de calor, de fogo realmente, de risco de explosões, combate a bombas ali, né? Aqueles robôs antibombas são muito utilizados ainda hoje em dia também. Então a robótica tem auxiliado muito isso daí, isso sem a gente colocar tão assim em foco a área industrial. Se a gente colocar a área industrial, temos vários exemplos aí em todos os setores da indústria, tá? Desde alimentos, desde automobilística, eletrônica, a gente trouxe alguns exemplos também. Então, a robótica, ela está hoje em dia envolvida em todas as áreas, em todos os âmbitos da produção no nosso dia a dia aí, tá bom? Fica bem claro isso aí. Ó, na robótica moderna, há pesquisas e desenvolvimentos de robôs intitulados humanoides ou antropomórficos. Estes são criados com a semelhança humana e com capacidade de interagir com o ambiente, como o Asimo, construído pela montadora japonesa Honda Motor Company. O Asimo está logo à direita aí, esse robô famoso aí, criado pela montadora Honda, tá? É um dos primeiros robôs aí que a gente consegue trazer à memória, que tem assim a semelhança humana e tem foi criado ali com grande expectativa, né? Foi um robô que marcou, a criação dele marcou a robótica. Então é bem interessante. Citam-se ainda diversos brinquedos articulados com feições que lembram animais de estimação, como cães, por exemplo, e que se destinam ao entretenimento. Contudo, tais robôs são incapazes de realizar quaisquer tipo de tarefas e apenas respondem a estímulos externos. Esses equipamentos não fazem parte do propósito desse estudo, que visa exclusivamente estudar e compreender robôs industriais. Estes, por sua vez, caracterizam-se por serem capazes de realizar tarefas, podem ser programados e possuem força elevada. Opa, então já estou falando para vocês, já estou te adiantando que a gente vai estudar robôs industriais. Agora, esses robôs industriais têm características diferentes desses robôs humanoides, tá? Então, quando a gente fala de um robô com formato humanoide, com formato de um bichinho de estimação, não tem nada a ver com nossa área de estudo na robótica que a gente vai estar separando para estudar aí. Então, a gente vai estudar robótica exclusivamente aí no âmbito industrial, na produção. Beleza? Vem mais um pouquinho comigo. Aqui tem um videozinho que eu separei da BB Robotics. Saca só aí, uma ideia de uma aplicação no âmbito industrial. Saca só, você está vendo esse manipulador aí. Vou trazer daqui a pouco uma aplicação não simulada. Você vai ver uma aplicação no mundo real desse manipulador aí. Outro modelo de manipulador também, cabe de robótica.
vai começar a falar sobre classificação de manipuladores, de robôs. Vamos lá, ó. Esse aí realmente, ó. Esse vídeo dá até fome. Mi chiamo Samantha, lavoro in questa azienda da 20 anni e sono una delle responsabili di produzione. L'impianto robotizzato che vedete alle mie spalle funziona grazie ad una telecamera posta di sopra dell'impianto che legge la dosatura del pomodoro, invia queste informazioni ai robot che calcolano le distanze e il tempo in cui far scendere l'utensile e spalmare il pomodoro senza farlo fuori uscire e senza lasciare troppo bordo all'interno della pizza. Questo impianto noi lo stiamo utilizzando per un diametro di pizze, ma è utilizzato per svariati prodotti di svariati diametri. L'impianto ci dà la possibilità di avere costanza nella spalmatura del pomodoro. Questo ci permette di avere un prodotto standardizzato che accontenta il nostro cliente sempre e che quindi ci aiuta a migliorare la qualità del prodotto. Bacana. Vamos lá, falando a respeito da automação. O que é automação? Automação é uma tecnologia que faz uso de sistemas mecânicos, elétricos, eletrônicos e de computação para efetuar controle de processos produtivos. Repetindo aí, ó. Automação é uma tecnologia que faz uso de sistemas mecânicos, elétricos, eletrônicos e de computação para efetuar controles de processos produtivos. Pode-se identificar três formas distintas de automação industrial. Primeira forma, automação fixa. Segunda forma, automação flexível. E terceira forma, automação programável. Então, estou te falando que a automação é uma tecnologia que faz uso de sistemas mecânicos, elétricos, eletrônicos e de computação para efetuar controle de processos produtivos. E isso pode ser feito de três formas: através da automação fixa, da automação flexível ou ainda da automação programável. Três formas de automação no âmbito industrial. Beleza? Isso tudo com a finalidade de efetuar controle de processos produtivos. Quando a gente fala da robótica, a robótica ela está envolvida na automação, tá? Por isso que a gente fala isso daí. Continuando. Primeiro tipo, automação fixa. Na automação fixa, as máquinas são específicas para o produto a ser produzido. Opa, máquinas específicas. Para um pouquinho aí. Quando a gente fala de máquinas específicas,
Isso não quer dizer que eu vou em uma grande loja, num shopping, eu vou encontrar essa máquina. Ou eu vou pesquisar na internet e eu vou encontrar essa máquina. Geralmente não. Geralmente essa máquina é criada em parceria com um fabricante, com um desenvolvedor, que vai criar o produto especificamente aí para sua empresa, para o seu ramo de atuação, tá? Então geralmente acontece isso aí. Existem alguns casos em que essas máquinas são máquinas que podem ter sua utilização variada ali para vários tipos de empresas. Vamos lá, o cara vai produzir garrafas, existem outras empresas que produzem garrafas. A mesma máquina vai servir para uma outra empresa, tá? Mas nem sempre essa máquina vai ser comprada com o mesmo produtor, através do mesmo fabricante, né? Então é uma máquina muito específica. Ó, o texto fala ainda pra gente, ó, elas produzem grande quantidade um único produto, ou ainda produtos com pequenas variações entre eles. Opa, é uma máquina muito específica que produz em grande quantidade, mas um único produto, ou produtos com pequenas variações. E continua falando assim pra gente, ó, o volume de produção é elevado e o custo da máquina também é elevado. Opa, volume elevado, produz muita coisa, só que o custo da máquina, custo inicial, também é muito alto. Isso por quê? Pois ela é projetada para um produto específico. Por outro lado, como o volume de produção é alto, o custo do produto, em geral, é baixo. Ó, tais máquinas são encontradas em linhas transfer de motores, produção de lâmpadas, fabricação de papel e de garrafas. Vamos lá. Papel é um produto caro? Garrafa é um produto caro? Lâmpada é um produto caro? São produtos muito baratos. Mas graças ao alto volume de produção, esse volume vai permitir que esse produto seja vendido a um preço acessível. Graças a essa máquina de automação fixa, uma máquina específica que vai produzir em alto volume de produção, um único produto ou produto com pequenas variações, graças a isso tudo, a gente consegue ter esses produtos aí como exemplo, a baixo custo. Se não fosse por isso, esses produtos seriam caríssimos. Nesse tipo de automação, continuando lá no texto, hein? Nesse tipo de automação, deve-se ter cuidado com o preço final do produto, pois como o investimento de aquisição da máquina é alto, a amortização só acontece com vendas elevadas. Além disso, se o produto sair do mercado por obsolência, perde-se o investimento. Imagina as máquinas empregadas aí na produção de fitas VHF, CDs, DVDs, Blu-rays. E aí? Pensa bem aí. No que isso caiu? Caiu em obsolência. Olha o problemaço que você tem aí. Pô, vou investir numa máquina de CDs. Beleza. Como é que está o mercado? Tem que ser muito bem avaliado quando se vai investir em uma máquina para produção elevada aí de produtos, já que é uma máquina que vai se tratar de uma máquina aí relacionada à automação fixa. Continuando aí. Fala, Kratos, cadê a galera? Não sei não, te pergunto também. Automação flexível. Na automação flexível, o volume de produção é médio e geralmente a máquina pode ser programada para produzir um outro produto, ainda que semelhante. Esta automação possui características da automação fixa e da automação programável. Opa, já estou te falando então que na automação flexível
o volume não é mais alto. O volume de produção agora é médio. E geralmente a máquina pode ser programada para produzir um outro produto, ainda que semelhante, mas produz outra coisa também, não fica preso a um único produto não. E essa automação, ela possui características da automação fixa e da automação programada. Continuando no texto, ó, a máquina deve ser adaptável a um número grande de produtos similares. Nesse sentido, ela é mais flexível do que na automação fixa. A automação flexível é empregada, por exemplo, numa linha de montagem automotiva. Vamos lá. Uma grande empresa aí. Vamos pensar uma Volkswagen, uma Toyota, uma Honda. Vai produzir veículos. Essa produção de veículos, estou te falando que a automação flexível é empregada, por exemplo, numa linha de montagem automotiva. Então, um exemplo da automação flexível numa grande empresa desse ramo aí. Temos diversos modelos de automóveis. Essas máquinas, elas se adaptam a produzir peças para vários modelos diferentes. Então, é uma máquina que, mesmo saindo de linha, um modelo de veículo específico, essa máquina pode ser programada para se trabalhar com uma outra linha de veículos, mesmo que parecidos, tá bom? Continuando. Automação programável. Opa, vamos lá. Mais uma aí para a gente ver. Na automação programável, o volume de produção é baixo. Opa, agora diferente da flexível, diferente da fixa. O volume agora é baixo realmente. Lá na fixa o volume era alto, na flexível era médio. Agora na programável o volume é baixo. Quantidade de produtos ali por hora é baixo. Mas a variedade de produtos diferentes é alta. Olha o que, que rola aí agora. Então agora eu tenho baixo volume de produção, alta diversidade de produtos. Então consigo produzir muitas coisas diferentes, só que não tão rápido. Ela é adaptável por meio de programação. Os principais exemplos da automação programável são máquinas CNC e os robôs industriais. Para quem não conhece, a sigla CNC significa Comando Numérico Computadorizado. Refere-se a máquinas ou ferramentas comandadas por computadores. Aqui eu já te entreguei tudo mastigado. Saca só então. Quando eu estou te falando da nossa área de estudo, que é a robótica, eu estou te falando então que a robótica ela está ligada à automação programável. Os principais exemplos aí são máquinas CNC e robôs industriais, que são aqueles que a gente vai estudar nessa disciplina, como eu já citei mais cedo. Tá bom? Então, nossa área de estudo envolve os robôs industriais. Então, envolve a automação do tipo programável. Tá bom? Então, nossa área de estudo envolve uma automação onde o volume de produção é baixo, mas a variedade de produtos diferentes é alta. Vamos lá. De todos os processos de automação, a robótica mais se aproxima da automação programável. Acabamos de citar isso aí. Portanto, os volumes de produção de um robô industrial não são grandes, mas ele é extremamente adaptável a produtos diferentes. Embora robôs industriais sejam produzidos em diversas configurações, algumas delas se assemelham até certo ponto a características humanas, antropomórficas, e portanto são propícios para substituir operações realizadas anteriormente aí por seres humanos. Robôs são totalmente programáveis,
possuem braços móveis e são empregados em várias atividades, entre as quais destacam-se carregamento e descarregamento de máquinas, soldagem a ponto ou outra forma, pintura ou jateamento, processo de conformação ou usinagem. Então, estou te falando que esse processo de produção aí, né, que envolve a robótica, é um processo no qual o ser humano está sendo substituído. Por quê? Redução, perigo, atividades são perigosas, aumento de produção, velocidade de produção, redução de erros, tá? Afinal, um robô, ele só erra se você programar ele errado. Um robô não cansa, ele tem desgaste, tudo bem, mas ele não cansa, não tem horário de almoço, olha lá, não tem 13º, não tem férias, então tem, você tem em mãos aí um grande concorrente aí do trabalho antes fornecido, exercido por um ser humano. Beleza? Continuando aí. Esse processo aí, por exemplo, ó, carregamento e descarregamento de máquinas, soldagem a ponto ou de outra forma, pintura ou jateamento, processo de conformação, usinagem, então se enquadram aí na robótica. Relação entre volume de produção e diversidade de produtos. Observa o gráfico, dá uma olhada aí, mastiga esse gráfico. Entenda bem esse gráfico aí. Tudo que a gente falou. Deixa eu pegar uma água para mim enquanto você mastiga esse negócio aí. Deixa eu molhar a garganta. Vamos lá então, quando a gente fala da automação fixa, observa no gráfico o que a gente tem aí, ó. Volume de produção elevado, diversidade de produtos baixa. Automação flexível, o volume está no meio termo ali e a diversidade de produtos também. Quando a gente cai no último tipo ali, ó, na automação programável, temos uma altíssima diversidade de produtos, só que volume de produção extremamente baixo, é o mais baixo de todos. Então, cada tipo de automação tem uma aplicação, uma finalidade específica, um caso específico de utilização, tá bom? Continuando. Fundamentos da tecnologia de robôs. A robótica abrange, opa, agora falando da robótica, falamos de automação, agora robótica. Abrange tecnologia de mecânica, eletrônica e computação. Além disso, participam em menor grau teoria de controle, microeletrônica, inteligência artificial, fatores humanos e teoria de produção. Olha quanta coisa está envolvida na robótica. Não é algo tão simples. Fala, Álvaro, boa noite.
não é algo tão simples, tá? Então a robótica ela vai envolver várias áreas de estudo: mecânica, eletrônica, computação, teoria de controle, microeletrônica, inteligência artificial, fatores humanos e teoria de produção. Tudo isso, tá? Então, diferente da automação, a automação envolve o quê? Mecânica, elétrica, eletrônica e computação. Quatro fatores aí, quatro áreas. Quando a gente fala da robótica, já temos agora mecânica, eletrônica, computação, ó, teoria de controle, microeletrônica, inteligência artificial, fatores humanos e teoria de produção. Oito áreas aí que vão envolver, diferente das quatro, já dobrou. Vamos lá, nesse tópico serão analisadas aí características dos robôs industriais que permitem avaliar o grau de aplicação de um determinado braço a um determinado processo produtivo. Serão também estudados os fundamentos teóricos dos elementos que definem características físicas do braço, bem como desempenho dinâmico e sistema de controle. A gente vai ver mais para frente isso daí. Primeira coisa que a gente vai ver a respeito da nomenclatura. Aí já começa a embolar um pouquinho o negócio. Tem várias representações aí que a gente pode chamar, várias formas que a gente pode chamar um robô industrial, tá? Vamos entender isso daí. De acordo com o texto que eu separei, dá uma sacada aí agora, ó. As máquinas robóticas podem ser classificadas segundo critérios distintos. As máquinas robóticas podem ser classificadas segundo critérios distintos. Eu estou te falando então agora. Na classificação, eu tenho que ter alguns critérios. Por exemplo, podem ser agrupadas quanto à aplicação. Opa, primeiro critério, aplicação. Quanto à cadeia cinemática, segundo critério. Terceiro, quanto ao tipo de atuadores. Então, terceiro critério, os atuadores que envolvem o nosso robô industrial. Quarto critério, quanto à anatomia e outros ainda que a gente vai ver. Tá? Então, inicialmente, a gente pode classificar uma máquina, um robô industrial, quanto à aplicação, quanto à cadeia cinemática, você vai ver o que é isso, quanto aos tipos de atuadores, quanto à anatomia e outros fatores que serão abordados mais à frente. Ó, sequer o termo robô possui um significado único. Opa, robô então é o quê? O que é robô? Robô não tem só um significado. O que é um robô então? Ó, robô pode tanto representar um veículo autônomo, quanto um humanoide, ou um simples braço com movimentos. Então quando a gente fala robô, ó, veículo autônomo é um robô. Opa, um humanoide é um robô. Isso fica bem claro, né? Tu, pô, assiste lá um Exterminador do Futuro. Tu pega lá aquele robô, um T-800. Aquilo é um robô. Beleza, um humanoide é um robô. Só que um veículo autônomo também é. Ou um braço mecânico, aí, um braço com movimentos, um braço robótico, manipulador robótico, também é um robô. Não é parte de um robô, é um robô também. Tá? O grau de interatividade, continuando lá no texto, ó, o grau de interatividade com agentes externos permite classificá-los em... Opa, dá para classificar também um robô de acordo com o grau de interatividade com agentes externos. Então a gente consegue classificá-los como totalmente autônomos, programáveis, sequenciais ou até inteligentes. Então, de acordo ali com o grau de interação com agentes externos, os robôs podem ser classificados como totalmente autônomos, programáveis, sequenciais ou inteligentes. Quatro classificações aí. De certa forma, dada a quantidade de aplicações que surgem a cada momento,
é praticamente impossível haver uma única forma de classificação. Ó, doideira. Vem mais um pouquinho comigo. Ó, deixa eu tirar aqui a câmera da frente do texto. Para concentrar esforço no nosso propósito, nos limitaremos a estudar robôs industriais. Então a gente vai estar estudando nessa disciplina apenas robôs industriais. Eles são, em sua grande maioria, máquinas projetadas para substituir o trabalho humano em situações de desgaste físico ou mental. Opa, então robôs industriais são o quê? Máquinas projetadas para substituir o trabalho humano em situações de desgaste físico ou mental, ou ainda em situações perigosas e repetitivas no processo produtivo, em indústrias. Com isso, descartam-se aqueles que possuem o atrativo da forma humana, ou humanoide, mas que são de pouca serventia no ramo industrial. Veículos autônomos e outras formas robóticas também ficam de fora. Tá? Aquele robozinho canino está de fora. O T-800 está de fora. Tá bom? Então, vamos usar apenas aqueles que vão servir para substituir o trabalho humano no âmbito industrial. Ele fala assim para a gente ainda aqui nesse texto, né? Vamos destacar isso aí, ó. Então, eles são, em sua grande maioria, máquinas projetadas para substituir o trabalho humano em situações de desgaste físico ou mental, ou ainda situações perigosas e repetitivas no processo produtivo, tá? Então, essas aí são as indagações aí. Continuando. Na nossa terminologia, um robô será composto de um circuito eletrônico computadorizado de controle e um mecanismo articulado denominado manipulador. O que é um robô, então? Do que é composto um robô, melhor dizendo? É o quê? Um circuito eletrônico computadorizado de controle. Circuito eletrônico computadorizado de controle. Cara, tem coisa pra caramba aí, né? Circuito eletrônico, beleza? Aí tá simples. Computadorizado. Já mudou um pouquinho. Isso quer dizer o quê, então? Que tem que se computar informação. A informação tem que ser processada. Mais o quê? Computadorizado de controle. Opa, de controle, isso quer dizer que essa informação processada vai gerar um controle. Além de um mecanismo articulado, que a gente chama de manipulador. Porém, usaremos sem distinção os termos robô, braço mecânico, mecanismo robótico, manipulador, manipulador mecânico, manipulador robótico, ó, robô, braço mecânico, mecanismo robótico, manipulador, manipulador mecânico, manipulador robótico. Mais uma vez aí para você não esquecer. Que é um robô? Posso chamar como? Posso chamar de robô no âmbito industrial, tá? No âmbito industrial, lembrando. A gente vai trabalhar como? Robô, braço mecânico, mecanismo robótico, manipulador, gosto muito desse, manipulador. Manipulador mecânico, manipulador robótico, tá? Então essas aí são as nomenclaturas que nós vamos adotar. Continuando. Fatores característicos. Para compreender melhor a tecnologia robótica, serão analisados a seguir fatores que caracterizam os manipuladores e que são em grande parte
responsável por tornar uma determinada configuração de braço mais adequada a uma dada automação. Opa, então são esses os caras, são esses os fatores que vão determinar se eu posso usar o robô, se eu posso não, se o robô vai ter uma aplicação vantajosa naquilo que eu desejo, no meu processo produtivo, na minha automação. Então, toda vez que eu me deparo com uma necessidade, preciso de empregar aqui um manipulador, um robô, a robótica no meu âmbito de produção. Eu tenho que analisar esses fatores que vão determinar aí, na verdade, que característica, vamos dizer assim melhor, que tipo de robô, que tipo de manipulador vai ser mais adequado para aquilo que eu preciso no meu âmbito industrial, tá? Entre essas características, voltando no texto aí, ó, entre essas características, citam-se anatomia, volume de trabalho, sistemas de acionamentos, sistemas de controle, desempenho e precisão, órgãos terminais, sensores e programação. Tudo isso aí vai estar ligado à aplicação que eu desejo empregar aí o meu robô, o meu manipulador. Então, eu tenho que analisar a anatomia desse manipulador, o volume de trabalho desse manipulador, os sistemas de acionamentos empregados aí nesse manipulador, o sistema de controle, desempenho e a precisão desse manipulador. Você vai ver que desempenho e precisão são coisas que andam juntos. Tipo de órgão terminal empregado, tipo de órgão terminal que é possível de ser empregado, também tem que ser analisado. Sensores e a programação desse manipulador também devem ser analisadas quando eu vou escolher um manipulador para uma dada, para um dado processo produtivo. Segue comigo. Anatomia dos braços mecânicos industriais. O braço robótico é composto pelo braço e pulso. Opa, braço robótico, então, é dividido em braço e pulso. O braço consiste de elementos denominados elos, unidos por juntas de movimento relativo, onde são acoplados os acionadores para realizarem esses movimentos individualmente. São dotados de capacidade sensorial e instruídos por um sistema de controle. Voltar muita informação aí, vamos analisar essas informações. Então, o braço consiste em elementos denominados de elos, que são unidos por juntas de movimento relativo. Para um pouco aí. Exemplo pra gente aí. Vamos lá, falei que eu ia usar algumas coisas aqui que eu tinha. Vamos lá, tem esse suporte aqui para câmeras, tá? Vamos dizer o seguinte, vamos dizer que isso aqui fosse o meu manipulador, o meu braço robótico, tá? Tô te dizendo que o braço, a parte do braço, ela é composta por elementos denominados aí de elos. Vamos dizer que isso aqui seja um elo. Aqui seja outro elo. Esses elos, eles são conectados entre si por meio de juntas de movimento relativo. Então, essas juntas conectam esses elos que são separados, tá? Esse aqui é um componente, isso aqui é um outro componente. Um elemento, outro elemento. Um elo, outro elo, conectado por uma junta de movimento relativo. Relativo por quê? Porque o movimento desse cara aqui está relacionado com a posição desse cara aqui, tá? Então, são de movimento relativo, beleza? Continuando o texto, tem mais coisa aí para a gente destrinchar. Ó, braço consiste em elementos denominados elos, unidos por juntas de movimento relativo, onde são acoplados os acionadores para realizar esses movimentos individualmente. Então, estou te falando que aqui no elo, aqui na junta, perdão,
entre os dois elos na junta. Aqui é acoplado ou não, tá? Nesse caso aqui não está acoplado, mas são acoplados os acionadores que vão realizar os movimentos. O que, que é o acionador? É o motor que vai gerar esse movimento, tá? No caso aqui, esse movimento está sendo gerado pela minha força. Sou eu que estou gerando esse movimento, tá? Mas no manipulador robótico, quem gera esse movimento é o acionador, são os acionadores. Voltando, vamos lá, deu uma travada aqui, deixa aí. Vamos lá, deu uma travadinha aqui, já reconectei a câmera, esbarrei no cabo USB, faz parte. Continuando. Ó, muita coisa para a gente falar nesse texto aí. Então aqui, ó, onde são acoplados acionadores para realizarem, voltando, vamos voltar. Ó. O braço consiste em elementos denominados de elos, que são unidos por juntas de movimento relativo, onde são acoplados os acionadores para realizarem esses movimentos individualmente. Vírgula. Dotados de capacidade sensorial. Opa, temos sensores. Nossos manipuladores têm sensores. Bacana? E instruídos por um sistema de controle. Então existe um cérebro por trás disso tudo, que vai ler informação de sensor, gerar movimentação através dos acionadores. Tá? Então existe esse cara aí, que é o sistema de controle, que vai instruir o nosso braço robótico. Continuando, ó, o braço é fixado à base por um lado e ao punho pelo outro. O punho consiste de várias juntas próximas entre si que permitem a orientação do órgão terminal. O órgão terminal é aquele que vai realizar a ação. Geralmente é uma garra, é uma mão, tá? É uma pistola de solda, é uma caneta. Tá? Então, é aquele que vai realizar a ação. Então, ele fala assim, ó, que o punho, que é conectado ao braço, esse punho possui várias juntas próximas entre si. Essas juntas permitem a orientação da mão, da garra, do órgão terminal, nas posições que correspondem à tarefa a ser executada. Na extremidade do punho, existe um órgão terminal, ó, mão ou ferramenta, destinada a realizar a tarefa exigida pela aplicação. A figura ao lado mostra esquematicamente uma sequência de elos e juntas de um braço robótico. Nos braços reais, a identificação dos elos e juntas nem sempre é fácil, em virtude da estrutura e de peças que cobrem as juntas para protegê-las no ambiente de trabalho. Deixa eu ver se eu consigo trazer aqui um exemplo para a gente. Aguenta só um pouquinho. Fica comigo aí, só mais um pouquinho. Já estamos na reta final, já vamos encerrar.
Só um momentinho, estou tentando abrir aqui um exemplo para a gente ver. Cara, navegador tá um negócio bem louco aí, tá muito ruim. Mas deixa eu fazer o seguinte, eu vou abrir aqui o Copelia Sim, que eu já comentei com vocês aí, a gente já viu. Eu vou abrir aqui o Copelia Sim, eu vou compartilhar para você ver e a gente entender essa ideia aí que eu tô te falando. Nem sempre é tão simples a identificação dessa relação que a gente tem aí de juntas e elos. Nem sempre é fácil identificar o que que é um elo, o que que é uma junta. Em um braço de verdade, em um manipulador de verdade. Ó, vou compartilhar aqui a tela enquanto ele vai abrindo para você ver. Ó. Tá abrindo aqui nessa tela do prompt de comando. Olha lá, começando a abrir. É um software nem tão pesado, cara. Se for baixar esse software aí, se eu não me engano, é por volta de uns 160 e poucos mega. Não chega a 170 mega. É um software pequeno. Agora o Robot Studio, né, da ABB Robotics, já é algo estupidamente pesado. É mais de 1 giga, são quase 2 gigas, acho que é 1.8. Não estou falando que isso seja ruim, tá? Eu digo que, pelo tempo que ele está levando aqui para abrir para mim, é um software leve ainda, né? Então aqui a gente tem inúmeras coisas aqui que a gente consegue fazer no ambiente simulado, tá? É, a gente vai se prender especialmente aqui nessa área aqui, ó, dos robôs. Só que dos robôs aqui, ó, não móveis. Temos os robôs móveis que não fazem parte do nosso estudo aí, dos robôs industriais. Vê aqui que eu cliquei, mas ele não abriu. Tá abrindo. Então aqui os robôs móveis, temos aqui vários exemplos, ó. Que parece até o Acimo, até, né? Seguidores de linha, Hexapod. Tem até um R2D2 aqui, né? São vários exemplos aí. Até o quadcóptero aí, né? Vamos puxar aqui pra gente dar uma olhada. Ó. Vamos rodar a simulação. Ó, flutuando ali as partículas aqui embaixo. Ele vai mostrar também pra gente. Que bacana. Dá uma pausa aqui, vamos voltar aqui para o que eu estava falando. A respeito dos robôs industriais, que são aqui os não móveis, temos aí vários exemplos, tá? Alguns são da ABB Robotics. Deixa eu puxar aqui para cima, vamos pegar o primeiro. Temos aqui, ó, um, dois, esse aqui já é da ABB Robotics, mais um da ABB Robotics, inclusive aquele que a gente viu no exemplo da pizza, mais um da ABB Robotics, aqui já mudam as marcas, já vai mudando o fabricante. Mas são vários exemplos, são inúmeros. Em alguns modelos, vamos trazer aqui, por exemplo, nesse cara aqui. Não é tão fácil, às vezes, a identificação do que é um elo, o que é uma junta. Quanto é que ele está abrindo. Não é tão fácil, às vezes, a gente identificar isso daí, tá? Deixa eu dar uma aproximada aí para você ver. Olha que interessante. Através do simulador a gente vai conseguir
botar aqui, ó. Por exemplo, um controle manual. Para alguns modelos é garantido que a gente consiga controle manual. Esse aqui, se eu não me engano, é um deles. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui ou se está travando. Aqui eu tenho o script dele para programação. Esse aqui eu acho que está programado em C++. Bem que não está não. Function. Pode ser um Python da vida aí. Estou vendo a falta de pontuação. Quem sabe? Deixa eu rotacionar aqui. Deixa eu ver se consigo. Me recordo agora ser exatamente esse modelo aqui que permite. Se eu não me engano, era esse modelo aqui sim. Que vai permitir aqui um controle manual. Existem alguns que permitem, outros não. A linha de código dele. Mais uma vez aqui, mas sem muito sucesso. Depois eu vou trazer os exemplos aí mais perfeitamente aí separadinhos para a gente trabalhar. Não é tão fácil aí. Deixa eu ver se o áudio tá aqui. Vai ver que num cara desse não é tão fácil a identificação do que é um elo, do que é uma junta. Imagina num cara desses aqui. O que, que é ela, o que, que é junta aqui? Às vezes não é tão claro. Deixa eu rodar aqui a simulação. Deixa eu ver se ele tem alguma. Alguns ele. Ó, já tem algum movimento já pré-determinado aí para a simulação. Bem interessante. Outro modelo aqui, ó, ABB Robotics novamente. Esse aqui é até um modelo, se eu não me engano, é mais novo. Aqui para a simulação dele, olha que bacana. Dá uma não confere aqui. Mais simples aos mais complexos sempre, né? Isso aqui é bem interessante também, ó. Modelo inclusive que você encontra à venda aí como hobby, né? Um modelo bem semelhante.
Muito bacana esse aí. Vamos lá, vou dar uma pausa aqui. Vamos voltar lá no texto para a gente finalizar. Porque se a câmera. Realmente a câmera deu uma travada. Imaginei que tivesse. Mas tá só um pouquinho. Problemas com conexão USB. Vamos lá, voltando aqui com a câmera, vamos lá no slide. Anatomia dos braços mecânicos industriais, continuando aí. Numa junta qualquer, o elo que estiver mais próximo da base é denominado de elo de entrada. O elo de saída é aquele mais próximo do órgão terminal. Mais próximo da mão, da garra. Tá bom? Então fica essa dica aí. O que é um elo de entrada e o que é um elo de saída? Elo de entrada é o elo mais próximo da base. Elo de saída, mais próximo do órgão terminal. Tá bom? Galera, isso aí eu vou deixar para a gente ver na nossa próxima aula. Acredito que vocês vão estar em peso maior na próxima aula. A gente vai dar prosseguimento a partir daqui. Isso aqui já é um assunto muito importante, tá? É, onde eu vou estar trazendo bastante exemplo. Então, isso aqui é um assunto que eu vou realmente dar uma atenção melhor na nossa próxima aula. Tá bom? É, vamos voltar aqui no simulador só para a gente ter uma ideia desse assunto aqui também, ó, que a gente acabou de falar. Elo de entrada e elo de saída. É bacana também, dá pra gente ter uma ideia aqui no simulador. Deixa eu tirar esse cara daqui, ó. Exemplo, esse aqui é um manipulador muito interessante também. Olha que legal, já vem até com uma simulaçãozinha já envolvendo esse pequeno cubo aí, né? Olha lá. Ó, o comando. Movimentar para as coordenadas tal, tal, tal. Esperar, mover. Esperar 250 milissegundos. Esperar 500 milissegundos. Movimentar para a posição, ó, 0000. Continua o movimento, movimentou para outra coordenada. É bem interessante. Então esses são os comandos dele, né? Ó, aqui eu tenho as coordenadas. Esse 3 aqui é muito que provável seja esse acionador aqui que vai descer para pegar. Ó, movimentou. É justamente ele. E temos as coordenadas aí em ação sempre. Quando a gente fala de sistema de controle, quanto maior a quantidade de elos, mais complicado fica o controle, porque essa movimentação ela é relativa. Ó, aqui eu tenho aqui, ó, minha junta 1, 2, 3 e 4. A movimentação delas é sempre relativa. Então, na programação, eu tenho que pensar nesse movimento relativo. Input. Saídas. Eu tenho meus comandos, né? Dá um stop, pause. E tem como reprogramar esse negócio aí. Se a gente for analisar a linha de comando deles aqui, a gente tem como analisar essa movimentação aqui, ó. Aqui, ó. Movimentar, parar. Tem tudo aí pra gente.
tudo em linha de programa. Aqui essa posição 000, deixa eu fazer uma pequena alteração aqui para a gente ver se resolve uma intenção dele aqui, ó. Quando ele pula aqui, ó, para 03 para buscar o objeto, deixa eu ver se eu consigo fazer essa alteração. Vou puxar para 0 e aqui de novo eu vou puxar para 0. Ó, restart script. Restartei o script. Vamos ver se ele vai abaixar, se foi programado ali realmente. Ó, deixou de abaixar para pegar o objeto. Deixou de abaixar para largar, né? Também. Vamos ver. Deixou de abaixar. Olha que interessante. Então a programação dele é toda dada aqui. Temos essa movimentação toda aí, ó. Relativamente é simples, né? Então vamos lá, ó. Se movimenta para a posição 0. É bem simples, realmente. Isso aqui na aula que vem a gente vai começar a ver com mais eficiência. Tá bom? Então fica a ideia aí de mais um manipulador, a programação dele aí também. Galera, a gente vai ficando por aqui. E a câmera travou de novo, deixa eu ver. Ver o que está acontecendo com essa conexão USB. Travou de novo, né? Vamos lá, voltamos aí. Galera, um grande abraço, então. Na próxima aula a gente vai continuar de onde parou e eu vou trazer uma prática direto aí com o simulador que a gente vai começar a desenvolver. Tá? Se você quiser acompanhar, é muito bem-vindo. Instala no teu computador versão Edu, Copel assim, tá bom? Grande abraço, até a próxima. Bom final de semana para todos aí. Excelente final de sexta. Valeu, gente. Tchau, tchau.